Nem vou escolher então um aspirador. Cara, bugou. Vai logo, filho da puta. Não é cozinha? É cozinha? É cozinha? Drone has located a bomb. Onde é que é, guys? Lá em cima. Ah, eu não peguei esses americanos pão no cu ainda na praia. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Bora lá. Peguei o pulse. Ô, Rodrigues. Ô, Léo. Vamos Oi. Tentar uma playzinha aqui, mano? Vamos. O Jonathan já pôs fuse aqui? Já pôs fuse aqui, Jonathan? Nessa janela daqui? Ah, ele tá lá na outra. Ah, ou na que o Jonathan tá. Se você entra lá. Tá bom. Ô, Jonathan, você já pôs fuse aqui nessa? Deixa não, eu fazer papai. O seguinte. Pera aí, vamos nessa aqui, ó. Eu vou pôr a Claymore lá embaixo. Puta, tá aberto aqui. Cuidado, guys, tá aberto aqui. Pronto, beleza. Jones, põe o. Ai, caramba. Boa. Ô, Léo. Oi? O esquema é fazer assim, ó. Você entra, já vai pra direita lá, me protege pra plantar. E, Jonathan, você fica no rapé invertido aqui e marca a coluna lá, que é o único lugar que dá pros caras pegar nós. Entendeu? Pera aí, pera aí. Aí o Jonathan marca a coluna. Ó, tem sinal no corredor lá. Pera aí, deixa eu entrar, Jonathan. Aí eu planto atrás de você. Vai, Jonathan. Vou plantar atrás da mesinha, vou plantar atrás da mesinha. Vou plantar atrás da mesinha, tá? Vem. Ó, tô plantando, tô plantando. GG. Escada azul tem. Peguei. Se liga. Tô dentro do frigorífico. Cadê? Eu tô dentro do frigorífico. Ah, é? Eu tô aqui do outro lado. Chega aí. Boa. Ó. Boa, Jonatas. Mano, cê é louco, velho. Ficou tudo travado, velho. Já era. GGWP? Mano, 5 segundos. Os caras já não desfaz mais. Cara, eu vi esse time aqui, o negócio, cadê? E aí, como é que foi essa play aí, guys? Olha o Lei colocando, olha o Lei colocando a jaquetinha ali, ó, dos caras. Mano, ficou tudo travado, velho. Travou tudo.